Maiquinho, aquele futebol no sábado com o pessoal aqui do Antena, um bom futebol, boa resenha, né? Ah, importante é isso, né? Futebol aqui sempre é bom, respeitoso, né? E também fica disputado, né? 1-0. E campo pesado ali. Importante foi nós com os 3 pontos, mais uma vez. E esse futebol aqui, que nem a gente fala, é bom, é uns treininhos, já uma preparação já para o amador, que amanhã você já tem um jogo pegado contra a equipe do Independente, né? Com certeza. É, prepara aqui um pouquinho, né? Até a gente dar uns piques a mais aí para amanhã estar 100%. O que falar dessa galera aí, do pessoal do Antena, já aquela amizade já de longa data? Ah, ali é desde os 6 anos, né? A gente jogava futsal junto ali, Michel, Maria, o Vasco ali. Então, faz anos que a gente tá junto aí.